Agora, Joel, deixa eu só te fazer uma pergunta que eu realmente não entendo quando você pontua isso. Você diz que defende o impeachment do presidente da República porque ele faz ataques às instituições. É. Agora, ministros do Supremo Tribunal Federal chamar um presidente da República de genocida e o outro chamar um presidente da República de nazista, isso não é um ataque a uma instituição? Eu não estou aqui julgando se... e nem entrando no mérito da questão do impeachment do Bolsonaro, Joel. Acho que todo mundo aqui tem o livre arbítrio de defender aquilo que quiser. Eu só acho que se você utiliza um argumento dizendo que eu sou contra ataques a instituições e nós não vamos abrir os olhos para o que está acontecendo, esses caras estão passando dos limites, Joel. Não dá pra gente achar um negócio Olha, normal. Paulo, tem que pedir o impeachment desses caras. Né, Paulo? Esses não. caras não, estão avançando muito, sinais perigosos e é visível não, isso, é Joel. Isso. São coisas muito diferentes, né, Paulo? O Gilmar Mendes chamou uma pessoa de genocida, que... Joel. Que é isso, Joel? Mas não chamou, ele falou que as Forças Armadas estão podendo, como é que é, participar de um genocídio. Desse genocídio. Ele acusou o presidente genocídio de genocídio. Genocídio praticado no governo, Joel. São dois pesos e duas medidas, Joel. Assim que preciosismo nenhum. Da mesma maneira que defende o impeachment do Jair Bolsonaro, por essa razão, tem que defender o impeachment desses caras também. Não, meu caro, se ele falasse literalmente, se ele dissesse, olha, literalmente, o Bolsonaro é culpado de genocídio. Porra, por Joel, esse, o governo tá fazendo genocídio, é a mesma coisa, Joel. Crime. Quando você usa... Não, hoje em dia a expressão genocídio e tal, você não sabe qualquer grande... Que boa vontade, Joel. Isso é boa vontade sua. É fato. Que generosidade que você tem pro Gilmar Mendes. Tanto que ele nem citou o Bolsonaro. Pô, Joel, pelo amor de Deus, Joel.